cumprimentar quem está em casa. Eu quero cumprimentar quem está aqui no templo. Nós estamos na Quinta da Resposta, na Assembleia de Deus Ministério Rema, acreditando que quem tem que, ou quem está com as nossas respostas, já está aqui. Olha para quem está perto de você, mesmo com essa máscara, diga para ele assim, ó, quem pode te responder, já está aqui. Aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus. Diga mais uma vez, quem pode te responder, foi o primeiro a chegar. Diga para ele, então pode clamar à vontade. Fala mais forte, pode clamar à vontade. Pode se rasgar, pode se entregar, porque ele vai fazer. Aleluia. Vamos dobrar os nossos joelhos? Se você não tem problema no joelho, na coluna, dobre os joelhos. Hora da oração não é para ficar mexendo no celular, não é para conversar nem para andar, é para orar. Porque na oração, Deus vai se manifestar. Aleluia. Vou levar meus problemas para Deus. Entregar meus problemas para Deus. Abençoar minha família, minha casa, meus irmãos. Pois eu creio no poder da oração. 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 Aleluia. Glória a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, nesta noite, Senhor, mais uma vez nós nos colocamos na sua presença. Mais uma vez, Senhor, com nossos joelhos dobrados. Mais uma vez, Senhor, com nosso pensamento cativo a Ti. Mais uma vez, Senhor, com nosso coração, com a nossa mente voltada para aquele que tem poder sobre todas as coisas. Deus, Deus que é bom, Deus que é justo, Deus que é fiel. Senhor, a sua palavra diz, ó Deus, que todo aquele que bate, que todo aquele que clama, que todo aquele que busca, Senhor, encontra resposta naquele que pode fazer. Senhor, o Senhor é um Deus que pode fazer. Ora, mano, o Senhor é um Deus que pode fazer. Senhor, nós estamos vendo aí, ó Deus, como que tem hora, Senhor, que parece que as coisas estão indo de mal a pior. Senhor, como que tem hora, Senhor, que parece que as coisas não vão se resolver. Mas, Deus, quando nós olhamos para o Deus que tem poder de fazer, para o Deus que tem poder sobre todas as coisas, Senhor, o Senhor não tem poder sobre algumas coisas, o Senhor não tem poder, Senhor, em algumas coisas, não. O Senhor tem poder sobre todas as coisas, e existe impossível para este Deus, existe impossível para o Deus poderoso, existe impossível para o Deus que um dia morreu e ressuscitou, existe impossível para um Deus que está vivo, reinando à destra do Pai. Não existe impossível para Ti, Senhor. Então, por isso que nesta hora, nós estamos com o nosso joelho dobrado, Senhor. Estamos clamando a Ti. Estamos, Senhor, declarando que o impossível, Senhor, Tu podes fazer. Estamos declarando a Deus que o mês de maio já está acabando. E aquela resposta que ainda não chegou. Ah, Jesus, aquela resposta, Senhor, que nós estamos orando, estamos buscando. Tu já sabes da resposta, Tu já tem a resposta. Ah, Jesus, a resposta já está contigo. Então, nesta noite, é noite de liberar. Vai ser noite de liberar. Olha aí, Ele liberando a resposta, porque Ele já tem a tua resposta. Ele já ouviu o teu clamor. Eu não sei quantas vezes você já
todas as vezes que você dobrou o seu joelho, todas as vezes que você abriu a sua boca, todas as vezes que você clamou, todas as vezes que você falou com Ele, Ele ouviu as suas orações, Ele ouviu o seu clamor, Ele ouviu a sua súplica. Ah, Espírito Santo de Deus, responda, Senhor, responda as nossas orações, responda as nossas súplicas, ó Deus. A sua palavra diz que aquilo que os olhos não viram, aquilo que não chegaram ao ouvido do homem, é isso, Senhor, que Tu tem preparado, é isso, Senhor, que Tu tem guardado, é isso que é surpresa para as nossas vidas, é surpresa o que o meu Deus tem para dar, é surpresa o que Ele vai liberar nesta hora. Espírito Santo de Deus, surpreenda, Senhor, o povo na terra, surpreenda, Senhor, aquele que ora, surpreenda, Senhor, aquele que clama, surpreenda, Senhor, aquele que não desiste, surpreenda, Senhor, aquele que está batendo, aquele que está implorando, aquele que está confiando em Ti, ó Deus. Oh, Espírito Santo de Deus, então nesta hora, Senhor, que toda a força do mal, que toda a armadilha, que toda a força do inferno já perdeu força, já perdeu o poder sobre as nossas vidas. Senhor, visita, Senhor, a nossa casa. Senhor, visita, Senhor, a nossa família. Ó Deus, visita, Senhor, os nossos sonhos, nossos projetos. Deus, estamos aqui orando, clamando, porque confiamos em Ti. O Senhor é um Deus poderoso, o Senhor é um Deus justo, o Senhor é um Deus fiel. Oh, Espírito Santo de Deus, macumbaria, feitiçaria, palavra contrária, crise, não, eu estou orando. Eu estou orando para um Deus que quando nós oramos Ele ouve, que quando nós oramos Ele responde. A crise não vai me parar, a falta de emprego não vai me parar, a enfermidade não vai me parar, a rebeldia dos filhos não vai me parar, a rebeldia do esposo não pode te parar, a rebeldia da esposa não pode te parar, porque nós sabemos que não estamos lutando contra carne nem sangue, mas estamos lutando contra potestades e principados. E contra potestades e principado, nós entregamos na mão dEle, na mão daquele que guerreia as nossas guerras, que guerreia as nossas lutas, do Deus poderoso, que tem poder sobre todas as coisas. Oh, Jesus! Oh, Jesus! Oh, Jesus! Se a igreja começar a entender, se a igreja começar a entender que a oração do justo, que a oração do justo move o céu, que a oração do justo move o coração de Deus, que o coração contrito, que a oração é com súplica, move o coração de Deus. Oh, Espírito Santo de Deus, então nesta hora, Senhor, eu te peço, ouça as nossas orações, Senhor, ouça, Senhor, as nossas súplicas. Senhor, a sua palavra diz que o Senhor colhe todas as nossas lágrimas e as guarda em outre. Ah, Jesus, isso é forte, Senhor. Tem gente achando que está orando à toa, hein? Tem gente achando que está clamando à toa, Jesus. Tem gente achando que a lágrima está caindo no chão. Tem gente achando que a oração não está sendo ouvida, Jesus. Mas se ele soubesse, se ela soubesse, que está guardada cada oração, cada súplica, Senhor. Ah, Jesus, está guardada em outro, Senhor. Existe um memorial no céu. Ele não se esquece da tua oração. Ele não se esquece da sua súplica. Ele não se esquece, Ramanturianda. Ramanturianda. Ah, Jesus, eu não sei quanto tempo essa mulher está orando. Quanto tempo esse homem está orando, Senhor. Oh, Espírito Santo de Deus. Jesus, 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 socorre-nos, Senhor. Oh, Espírito Santo de Deus. Oh, Jesus amado, Tu és o Deus poderoso que tem poder de fazer.
Jesus, visita o leito de hospital, Senhor. Eu não sei quanto tempo, Senhor, essa pessoa tem de vida, mas Tu és o Deus que dá vida, Senhor. Tu és o Deus que tira a morte. Tu és o Deus que traz vida, Espírito Santo de Deus. Eu não sei quanto tempo essa porta está fechada, mas Tu és o Deus que abre porta. Então, nesta noite, Senhor, nós estamos aqui para clamar. Nós estamos aqui, Senhor, para gritar. Nós estamos aqui, Senhor, para que a nossa voz seja ouvida, Senhor, por Ti. Meu Deus, o culto já começou, Senhor. O culto já começou. E antes de nós chegarmos aqui, Senhor, Tu já vinha trabalhando na nossa vida com livramentos que nós nem imaginarmos, Senhor. Se nós fôssemos imaginar os livramentos, Senhor, qual o Senhor tem nos dado. Toma, Senhor Jesus Cristo, a pregadora, Senhor, a pastora Ana Teixeira, Jesus, que vai estar ministrando a Sua palavra. Senhor, eu sei que o Senhor já tem uma palavra revelada, mas Senhor, que nesta hora, Senhor, Tu venha acalmar a mente e o coração da Tua filha. Cada louvor, Senhor, cada oração, Senhor, essa campanha, Senhor, que está sendo, Senhor, feita neste lugar, é a quinta da resposta, Senhor, mas não é uma resposta de um homem qualquer, é a resposta de Jesus que está chegando na nossa vida. Oh, Espírito Santo de Deus, é a quinta da resposta. Oh, Espírito Santo, eu Te agradeço, Senhor, eu Te agradeço, ó Deus, pela vida do pastor Tiago, pela vida da Martinha, pela vida da pastora Janete, pela vida do pastor Bauer, da pastora Raquel Dias, Senhor, que estão, Senhor, firmes, Senhor, nesta obra, ó Deus. Esforça os Teus filhos, ajuda os Teus filhos, fortalece cada dia mais, ó Deus. Ó Espírito Santo de Deus, não tem como agradecer, Senhor, as bênçãos que Tu tem feito nas nossas vidas. E que haja, Senhor, libertação. Precisamos, Senhor, que haja libertação neste lugar. Precisamos que haja cura neste lugar. Precisamos que haja renovo neste lugar, para que o Seu nome venha a ser glorificado. Te agradecemos, Senhor, Te agradecemos por tudo. Em nome de Jesus, amém. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor, Deus forte, Deus verdadeiro, Te adoramos na beleza da Tua santidade. Obrigada, Pai, por mais esta quinta. Deus amado e bendito, trabalha nos corações, trabalha na mente, vai repreendendo tudo que não provém de Ti, ó Deus, vai quebrando as cadeias, nos dê uma ligação com o céu. Que nós venhamos, ó Pai, nos desligar da terra e saber que Deus trabalha, Deus move, Deus joga por terra toda dificuldade, toda barreira. Deus, Senhor, faz uma revista neste lugar. Vai quebrando todo mal, toda seta, todo laço, tudo que queira impedir, tudo que queira atrapalhar. Vai saindo em retirada, para que Seu nome venha a ser glorificado, ó Deus. Senhor, vai movendo as águas. Move as águas neste lugar. Ó Deus, obrigada, é casa de oração. Senhor, muito obrigada, Pai, porque nós viemos adorar o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Toma esta campanha, toma a direção do culto, toma a missionária Martinha, Pai, toma pastor Tiago, Senhor, toma a pastora Ana Lúcia, Deus, com essa responsabilidade, este alimento, ó Deus, nesta noite, usa a Tua filha, Deus, e Tu sabe de que maneira trabalha, o Senhor sabe de que maneira faz, toma o corredor, Deus, toma essas mulheres, capacita, renova, enche da Tua graça, enche do Teu poder, que a Tua igreja venha passar ligada contigo, ó Pai, para que o mal venha bater de retirada, para que todo mal, para que haja cura, libertação, ó Deus amado e bendito, cada peça, ó Deus, vai trabalhando, Senhor, vai de encontro aos lares, vai libertando para a glória do Teu nome, ó Deus, liberta nesta noite. Senhor, é Deus de perto, é Deus de longe. Vai operando maravilha, desfazendo os laços, ó Deus. Alegra nossos corações. Tira o desânimo, a fatiga espiritual. Senhor, que haja renovo nesta noite. Precisamos de renovo. Trabalha nas mentes. Mente liberta, curada pelo Teu poder, pela Tua palavra, pelos louvores que vão ser entoados. Toma um grupo
de louvor, ó Deus. Eis aí diante de Ti, Pai querido. Adoração para Ti, ó Pai. Para que o Senhor venha se manifestar, Deus. Obrigada, meu Pai, por esta oportunidade. Ó Deus, toma os obreiros. Toma os Teus filhos em Tuas mãos. Vai dando saúde. Vai renovando, vai fortalecendo. Toma esta localidade, ó Deus. Toma cada lá representado. Toma as vidas diante de Ti, ó Pai. Cada propósito está diante de Ti. Porque nós viemos Te adorar. Mas cada um tem que ter um propósito diante de Ti. Deus, entra com a Tua mão forte. Com a resposta. Alamanturicala com o Teu renovo, ó Deus. Visita cada um, ó Deus. Porque como já foi falado, o culto é individual, ó Pai. Que nós viemos dar o nosso melhor de adoração, de louvor e agradecer pelos livramentos, ó Deus. Muito obrigada, Pai. Se a porventura alguém triste, Deus, consola. Se a porventura alguém desanimado, renova nesta noite. Deus, alegra os corações, aumenta a nossa fé. Pai querido, vai aumentando a nossa fé. Pai querido, para que nós venhamos avançar. A ordem é para avançar. Não retroceder, usa a Tua igreja, capacita mais e mais, nos dê ousadia, Pai, do Teu Espírito, para fazer a Tua obra, Deus, que nós viemos estar nos preocupando uns com os outros, que nós viemos estar orando, que nós viemos estar nos unindo em oração, ó Pai, para que o mal venha a ser desfeito, para que tudo, Pai querido, está diante de Ti, para que eu só possa trabalhar, trabalhar no nosso meio, conforme o Senhor quer. Sinta-se à vontade, ó Rei. Sinta-se à vontade, Senhor. Vai tirando o que não provém de Ti. Porque aqui é casa de oração. Pai querido, ah, Senhor, é diferente do mundo, ó Pai. O mundo espiritual entende que a adoração, a louvor para um Deus que pode todas as coisas, Senhor. Pai querido e amado, muito obrigado. Já Te agradecemos pelas respostas, pelas vidas, pela Tua igreja. Cada um que está aqui, ó Pai, que ainda vai chegar, vai movendo as águas, trabalhando onde nós não podemos, o Senhor pode. Haveria algo impossível para Ti? Senhor, nada é impossível. O poder está em Suas mãos. E nós estamos Te adorando e bendizemos o Teu nome. Tudo que vai ser feito, recebe como cheiro suave. Opera maravilhas. Que haja redenção de almas, libertação nesta noite. Que as vidas venham entender o propósito da salvação. Ó Deus, tira todo bloqueio. Todo bloqueio vai caindo por terra. E tudo que vai ser feito, vai recebendo, vai confirmando e vai jogando por terra. Em nome de Jesus. Aleluia. Vai ficando de pé no teu lugar. Vai ficando de pé aí no teu lugar, glória a Jesus, glória a Jesus. Você pode ficar de pé dando glória a Jesus, glória a Jesus. Querido, levanta a sua mão direita para o céu. E o que nós fazemos nesse momento não é uma reza, não é uma repetição sem direção, é a palavra. E a palavra é a única verdade que é absoluta. Levanta a tua mão direita bem alto e você vai declarar com força o Salmo 91. Aleluia. A segurança daquele que se refugia em Deus. Se você está se refugiando em Deus, então você está seguro. Vamos, irmãos, meditar no Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem
mãos, para que não tropece com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois quem tão encarecidamente me amou, também eu livrar-o-ei, como ei no alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, livrar-o-ei e glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Aleluia! Glória. Você pode aplaudir ao Senhor acima da sua cabeça. Poder e glória. Eu vou te dar 30 segundos para aplaudir ao Senhor acima da sua cabeça e dar glória. Enquanto você aplaude, dá glória. Fecha os olhos e dá glória. Enquanto você aplaude, dá glória. Enquanto você aplaude, dá glória. Enquanto você aplaude, dá glória. Cadê o teu glória? Aleluia! Cada glória que você dá, uma vitória que é liberada sobre a tua vida. Nós estamos aqui tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus. Enche este lugar. Meu desejo é sentir teu poder, teu poder. Vem sobre nós, Senhor. Vem sobre este lugar com a tua presença. Nós estamos aqui tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus. Enche este lugar. Meu desejo é sentir teu poder, teu poder. Então vem me incendiar meu coração. Sempre além, te damos glória.
Glória a esse Deus, aleluia, senta dando glória, estou sentindo a presença desse Deus aqui. Você vai passar no corredor com a tua bolsa, com as peças de roupa, glória a Jesus. Quem está sentado continua adorando, e quem está, oh glória, estou sentindo Deus aqui. Calabaxandaraia, calabaxandarabacandaraia, o ministério profetizando resposta. Aleluia, o corredor de fogo profetizando resposta. Calabaxandaraia, o corredor só para de liberar só se for para falar em língua estranha. Aleluia, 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 aleluia. Corredor de fogo é para ter milagre, corredor de fogo é para ter resposta. Calabaxandaraia, quem está sentado vai adorando e vai guerreando pela tua casa. Jesus, há poder no nome de Jesus. Sim, há poder no nome de Jesus. Pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Cadeias quebrar, erga tua voz e cante. Há poder no nome de Jesus. Sim, há poder. Há poder no nome de Jesus. Declare esse nome poderoso. Há poder no nome de Jesus. Pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Se levante como exército do Senhor. Um exército surgiu. Um exército surgiu. Sim, um exército surgiu. Pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Um exército, um exército surgiu, um exército surgiu, sim, um exército surgiu.
cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Eu posso ouvir, ouço cadeias quebrando, ouço cadeias quebrando. Neste exato momento, ouço cadeias quebrando, ouço cadeias quebrando. Pega tua voz e declare. Ouço cadeias quebrando, ouço cadeias quebrando. Sim, eu posso ouvir. Ouço cadeias quebrando, ouço cadeias quebrando. Aquele que venceu a morte venceste, o véu do rompeste, a tumba vazia agora está. O céu te adora, o céu te adora, proclama tua glória, pois ressuscitaste e vivo está. A morte venceste, a morte venceste, o véu do rompeste, tumba vazia agora está. O céu te adora, proclama tua glória, pois Jesus está de vivo está. És invencível, és invencível, inigualável, hoje pra sempre. No.
louvado, engrandecido seja o teu nome, Senhor, neste lugar. Aleluia, aleluia. Você que já passou no corredor, pode levantar sua mão, já dá um glória a Deus. Aleluia, aleluia, glória a Deus. Aleluia, Deus está aqui. Ele faz. Não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor que o meu Deus, não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor que o meu. Quantos já viram a glória de Deus em sua vida? Aleluia! Não há nada, canta isso, nada melhor, não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor que o meu Deus. Mais uma vez, não há nada. Beleza nas cinzas, o Senhor pode fazer. Traz a vida aos sepulcros, faz de ossos soldados, faz no mar um caminho. O Senhor pode fazer. Só o Senhor pode fazer. Não há nada, nada melhor. Quem já experimentou a intervenção divina aí? Nada melhor, não há nada, nada melhor que o meu Deus. Esse é o reconhecimento que ele fez e vai fazer. Nada melhor, não há nada. Torna luto em festa, sim. Torna luto em festa. A vergonha na tua casa em glória. Beleza, as cinzas, o Senhor pode fazer. Traz a vida ao sepulcro, faz de ossos soldados, faz no mar um caminho. O Senhor pode fazer. Só o Senhor pode fazer. Torna luto em festa. Recebe isso, irmão. A vergonha em glória. Traz beleza às cinzas. O Senhor pode fazer. Traz a vida ao sepulcro. Faz de ossos soldados, faz no mar um caminho. Só o Senhor pode fazer. Só o Senhor pode fazer. Fica de pé cantando. Não há nada,
quem já experimentou a bênção de Deus, declara isso. Não há nada, nada melhor que o meu Deus. Levanta a mão direita. Escuta isso. Quando busquei, mas não preencheu-me. Vida nova com Cristo, canções tão vazias, tesouros que um dia se consumarão. Então o Senhor veio e me trouxe para perto. É a graça, a misericórdia, e todo desejo é satisfeito em seu amor. Não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor que o meu Deus, não há nada, não há nada. As montanhas, Deus das montanhas, é o nosso Deus, é o Deus dos mares, e não há lugar que a sua graça não possa me achar. Quem foi encontrado pela graça, levanta a mão. Não há nada. Torna luto em festa, a vergonha em glória, traz beleza às cinzas, o Senhor pode fazer, traz a vida aos sepulcros, faz de ossos soldados. Pastor, ainda não vi isso. Claro que você já viu, a graça te alcançou. Pastor, eu preciso dessa intervenção na minha casa. Levanta a tua peça de roupa. Você que não trouxe, levanta a tua mão. Oh glória. Pastor, eu não trouxe, não sabia. Levanta a tua mão e comece a apresentar os nomes de todos os membros da tua casa. Oh glória. Oh glória. Oh glória. Oh glória. Vem, Rosana, fazer essa oração. Glória. Levanta, levanta. Mas não levanta só a mão, não. Levanta a tua voz. Grita o nome da tua família. Senhor Deus e Pai, nesta noite já queremos te agradecer por ter dormido e ter acordado com saúde para estar dentro da tua casa para te adorar. Senhor, eu te agradeço porque conseguimos romper e estamos aqui nesta noite para te adorar em espírito e verdade. Aquele que está aí nos escutando, que receba a cura, receba a libertação, repreenda o medo, Senhor, nesta noite que está paralisando o teu povo dentro de casa. Hoje é campanha, Senhor, da família. A família é projeto de Deus. Senhor, tu joga por terra todo embaraço.
todo espírito da mentira, todo espírito do engano, toda falcatria dentro de casa, vai saindo agora, vai saindo agora. Visita cada canto da casa, do quintal, Senhor amado. Essas pessoas que estão aqui com as suas roupas na mão, com documento na mão, acreditando num grande milagre, e o dono do milagre já está aqui. Quando você chegou, o dono do milagre já está aqui. Nesta noite, o milagre é seu. Basta você crer nesta noite. Não adianta só orar, mas você tem que crer. Você tem que ver, crer, para ver a glória de Deus neste lugar. Toda guerra no mundo espiritual, agora que está prendendo o que é teu por direito, está sendo liberado, está sendo liberado, está sendo liberado o que é seu. O teu filho vai voltar, a tua filha vai voltar, o teu marido vai voltar. Alabanda calabarava súbia. Vai ter libertação nesta noite. Vai ter batismo com o Espírito Santo. Vamos lá, na glória, aleluia. Enfermidade sai. Vai saindo toda enfermidade, todo mal-estar, toda perna, toda seta, todo jugo é despedaçado por causa da tua unção. Senhor, tu está aqui bem presente. Há muito fogo no altar, e eu creio que aí no meio da igreja há muito fogo também, queimando todo mal, porque do jeito que você entrou, você não vai sair. Você vai sair daqui cheio do Espírito de Deus, cheio da presença de Deus, cheio da fé de Deus, cheio da coragem de Deus. Acredita no milagre de Deus. Alabandara súbia. Toma tua posse. Toma posse do teu milagre. Toma posse do teu milagre, que é hoje, não é amanhã. É hoje o teu milagre, em nome de Jesus. Aleluia. Aproveita que você está com a mão ocupada, não. Levanta a peça da roupa e vai dando glória com essa peça na mão. Aleluia. Não há outro nome a profecia para tua casa, aleluia. Sua glória todos hão de ver, e a ele se render, igual outro não há. Qual é o nome dele? Cheio.
chegou. Oh. A luz do mundo nos alcançou. Não há um nome igual. Não há um nome igual. Cristo é o Senhor. Sua mão direita como um guerreiro agora, e com toda a autoridade do teu corpo e da tua voz, declare com seu poder, com seu poder, cadeias se rompem, terra e céu adoram o teu nome, o nome de Jesus, o nome de Jesus é santo. Você vai ter resposta. Isso. Aleluia. Aleluia. Você vai ter resposta de Deus. Eu não sei o que você está orando. Eu não sei o que você está pedindo. Mas está chegando resposta da parte de Deus para a tua vida. Oh, glória. Presente nesta noite, você vai levar a resposta de Deus para tua casa. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Oh, glória. Eu quero conhecer nesta noite quem está nos visitando pela primeira vez, pela segunda vez, pela terceira vez. Fique de pé. Para nós conhecermos vocês, olha só, gente linda, segunda, que bênção, oh glória, pela terceira, pela quarta, fica de pé, fica com vergonha, não, bênção, isso, fica de pé, isso, só gente linda, oh glória, vamos aplaudir ao Senhor, isso, oh glória, aplauda ao Senhor pela vida dessas pessoas, oh glória a Deus, seja bem-vindo. Se você não tiver igreja, pode voltar para cá. Quinta-feira passada, uma amiga minha veio
ela já congregou aqui e foi embora para o sul. E agora voltou de novo e quinta-feira ela estava ali sentada. Falei assim, você vai voltar nela. Ai, eu amo essa igreja. Voltou do sul porque foi morar lá com o esposo, mas agora voltou para o Rio de Janeiro. E quinta-feira ela estava ali do meu lado. Eu falei, vamos voltar ela. Olha, Martinha, e você é convidado. Se você não tem igreja, vem adorar a Deus junto conosco. Você achou uma igreja. Vira para esse irmão que está do teu lado e fala para ele assim, você é uma bênção de Deus para a minha vida. Fala para ele, para ela, isso. Fala para ele, para ela, fala, você é uma bênção. Como é bom cultuar com você. Isso, glória. Diga para ele ou para ela, fala, você é uma bênção de Deus neste lugar. E juntos nós vamos fazer a obra do Senhor. Quem concorda com isso, aplauda o Senhor. Isso, juntos. Oh, glória. Oh, glória. Quero apresentar também nesta noite o pastor Paulo, o pastor presidente, e a pastora Raquel, pastora vice-presidente desta igreja. Vamos aplaudir o Senhor pela vida dos nossos pastores, que são uma bênção para a nossa vida e nessa obra, oh, glória. E a cantora Lucinha, que vai adorar a Deus que é de pé, que é uma bênção nesta igreja, isso, aplauda o Senhor. Cantora Lucinha é uma bênção. Logo após a apresentação, ela já vai adorar ao Senhor. E a nossa pregadora, pastora Ana. Isso, glória, fica de pé, pastora. Oh, glória. Vamos aplaudir ao Senhor pela vida da pastora. Oh, glória, aplauda o Senhor forte. Aleluia. Enquanto a Lucinha canta, a igreja vai dando. Ô, glória! Paz do Senhor, irmãos! Os adoradores, levante as mãos lá no céu. Dá um glória a Deus, o tamanho da bênção que você quer levar hoje. Ô, que maravilha! Vai acontecer. Quero agradecer ao Senhor por essa oportunidade. Quero louvar a Deus mais uma vez pelo pastor dessa igreja, pastor Bauer, pela pastora Raquel, pelo meu amigo pastor Tiago, Martinha, esse povo que é meu povo também. Eu estou com o coração em festa, irmã. Fiz aniversário essa semana. Estou feliz, dei meu culto de ação de graça ontem. Estou cheia de gratidão com o Senhor. Eu quero convidar você que está grato também a louvar o Senhor comigo. Pode soltar, amigo. Quem precisa de renovo, de força? Olha para o lado e fala assim, então receba. Levante a sua mão e receba graça, força. Renovo. E quem quer, abre a boca e cante comigo. Quem está aqui te ouvindo, cante. Pai, me dá disposição para aprender de ti. Me dá disposição para mergulhar no mar da quer renovo? Tem que orar, jejuar, receba. Pai, eu quero ser levado por tua dimensão, ouvir sua palavra e receber com suprema exatidão o que queres de mim. Coloca a mão no seu coração agora, levanta a cabeça e fala com o Pai, ó. Eu não vim aqui pedir mais um milagre. Eu não vim aqui apenas de passagem. Hoje eu vim aqui, pra quê? Aleluia. Eu não vim aqui pedir mais um milagre. Eu não vim aqui apenas de passagem. Hoje eu vim aqui, pra quê? Pra te servir melhor. Renovo, o que eu quero é renovo, pra te sentir de novo. Quem quer pega? De novo, renovo, o que eu quero é renovo, pra ter o brilho no rosto. De novo,
pedir mais um milagre. Eu não vim aqui apenas de passagem. Hoje eu vim aqui e fale pra te sentir melhor. Eu não vim aqui pedir mais um milagre. Eu não venho aqui apenas de passagem. Hoje eu vim aqui, quem vem comigo, pra te servir melhor. De graça, peça a Ele agora. A Bíblia diz que Ele está com as mãos estendidas para nos abençoar. Se você quer resposta, levanta a mão e fala para Ele: toca-me, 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 toca-me. Nem mais um passo darei, nada farei sem ti. Fale. Que eu te deixei e que dessa vez não deu, que tu desistiu da guerra. Se engana quem pensar que te deixei, que te abandonei de vez e que te larguei na terra. Eles não sabem de nada dos meus planos pra você. Oh, nem mesmo você conhece o que eu quero fazer. Deixa eles te julgarem e dizer que você já perdeu, que és um caso sem jeito, que o inimigo venceu, que eu vou chegar de repente, derrotar o inimigo de frente, quebrar todo o embaraço, quem quiser que fique na frente. Eu sou teu Deus e me lembro o que eu disse ao teu coração, que estaria contigo na guerra e no final de tudo tu serias campeão.
Então levante a cabeça e entra nessa guerra de cabeça erguida. Pode estar ferido, mas ainda tem vida. Então pode lutar, mas lute sabendo que irás vencer. Pois não é sua força ou sua inteligência que fará diferença. O que eles não sabem é a minha presença na sua vida e na sua casa, que vai trazer providência. Quem pega? Quem pega? Ó! Oh. Aí, deixa comigo, teus inimigos comigo, tua casa comigo, os teus filhos comigo, teu esposo comigo, tua esposa comigo, teu problema, tua guerra, tua causa é comigo. Eu vou entrar ligeiro, vou fazer o reboliço, vou provar quem está longe, destruir teu inimigo. Eu vou sarar sua dor, resolver seu problema e te fazer um vencedor. Segura aí se você pode. Aí, deixa comigo, teus inimigos comigo, tua casa comigo, os teus filhos comigo, teu esposo é comigo, tua esposa comigo, seu problema, sua guerra, a sua causa, deixa comigo, que eu vou entrar ligeiro, vou fazer um reboliço, vou mostrar quem está longe, destruir teu inimigo, vou sarar sua dor, resolver seu problema e te fazer um vencedor. Você não pode dar mão, né? Mas sacode o ombro dessa pessoa e fala assim: é melhor tu deixar com Deus. É melhor tu entregar tudo pra Deus. Ó, oh, quem tá entendendo esse negócio, meu irmão? Quando você deixa com Ele, você não se preocupa, você não se angustia, você só abre a boca e dá glória. Então levante a cabeça e entra nessa guerra de cabeça erguida. Pode estar ferido, mas ainda tem vida. Então pode lutar, mas lute sabendo, você irá vencer. Pois não é sua força ou sua inteligência que fará diferença. O que o mundo não sabe é que é a minha presença na sua vida e na sua casa que vai fazer diferença. Aí, deixa comigo, teus inimigos comigo, tua casa, os teus filhos, teu esposo comigo, tua esposa. Tem alguém que tá recebendo? Teu problema, tua guerra, tua causa, deixa comigo, que eu vou entrar ligeiro, vou fazer um reboliço, vou provar pra quem tá longe e destruir teu inimigo, vou sarar sua dor, resolver seu problema e te fazer um vencedor. Levanta a mão assim, segura, ó. Aí, deixa comigo, teus inimigos comigo, é comigo, os teus filhos comigo, teu esposo, deixa comigo, tua esposa comigo, seu problema, sua guerra, sua casa é comigo, que eu vou entrar ligeiro, vou fazer um reboliço, eu vou provar pra quem tá longe, destruir o inimigo, vou sarar sua dor, resolver seu problema e te fazer um vencedor. Cadê o vencedor? Eu vou sarar sua dor, resolver seu problema e te fazer um vencedor. Dos exércitos seja toda a honra e toda a glória. Eu creio, aleluia, aleluia. Ele é Deus. Oh, aleluia. Eu estava ali sentada quando meu esposo falou comigo assim agora. Ele falou: pode fazer o ofertório agora, quando a cantora Lucinha terminar de adorar. Mas eu estou desde o começo do culto ali, Senhor. O que fazer? Aleluia. Glória a Deus.
porque esse assunto é altamente espiritual. E eu já recebi muita vitória da parte de Deus. Não sei se a pastora Raquel vai lembrar o dia que ela estava pregando em Belfor Roxo. Eu estava, a Clécia estava, não sei se a senhora lembra. E de repente veio uma notícia, e eu não esqueço, a pastora Raquel pregou sobre 2 Reis capítulo 4. Eu sempre amei essa palavra, mas nesse dia essa palavra marcou minha vida. Conforme ela pregava a glória de Deus na igreja, só que alguém de repente poderia dizer: meu Deus, por que que a Martinha está marchando tanto, dando tanta glória? Que tanta adoração é essa? Só Deus sabia como eu estava ali naquela noite. Mas aquela palavra entrou no meu coração. E dentre tantas coisas que a pastora Raquel ministrou, eu recebi que ela disse: Deus fará um milagre. E às vezes alguém diz: nossa, é simples para você que às vezes veio só para ver. Mas quem veio para receber é muito forte. É. Quem veio para receber, irmão, quando fala isso, entra na tua alma. Só que o meu sobrinho, Elielzinho, hoje, ele está com 7 aninhos. Ele estava no hospital, num acidente do Eliel, ele foi parar debaixo da ferragem de barra do Eliel. Isso aqui dele inchou. E os médicos, resumindo, os médicos falaram para minha irmã: mãezinha, pode assinar, mãezinha, o atestado. Só que isso a minha irmã me contou, a pastora Raquel pregando, e eu: glória! E eu vi algumas pessoas me olhavam assim: meu Deus, tanto essa menina macho. Porque eu entendi que na hora daquela palavra profética, Deus estava indo onde eu não podia ir. Irmãos, eu lancei uma oferta, era a única que eu tinha. E eu não quis nem saber do que amanhã. Irmão, não penso de amanhã não, irmão. Pode perguntar ao meu marido se eu sou presa amanhã, bens materiais, eu não sou não. Se Deus liberar uma palavra, é no hoje aqui que eu fico, e amanhã Ele faz. Mas se você não tem fé para isso, também não tem problema, eu não vou te criticar. E ela liberou aquela palavra, eu peguei a oferta, eu entreguei. Eu nunca mais vou esquecer desse dia na Assembleia de Deus em Belfor Roxo. E a minha irmã me contou, ela disse: eu estou dentro da ambulância, estou indo para o hospital. E a cabecinha dele inchou, e os médicos disseram que não tinha como viver. E a minha irmã dizia: ele só solta água, baba, a cabeça dele inchou muito e ficava assim, muito grande. E eu disse: Senhor, eu estou num culto onde eu creio que Tu ainda é Deus. E que a Tua palavra ainda é a palavra. Irmãos, quem já viu o hospital dar alta alguém 7, 8 horas da noite? Fala a verdade, alguém já viu? Eu nunca vi. Alguém já viu aqui? Alguém já viu? Levanta a mão aí. Eu nunca vi. Mas foi a primeira vez. Exatamente 7, 8 horas da noite. A minha irmã disse assim: vem aqui para o sargento Roncalli. Alguma coisa aconteceu. E eu disse: Jesus passou. Alemander Eva sobre. Jesus passou aí. Hoje o Elielzinho tem 7 anos. E às vezes eu chego na casa da minha irmã e ele diz: tia, eu estou todo arrepiado, eu estou sentindo a presença de Jesus. Aí eu choro porque eu não aguento. E ele diz: tia, canta um hino para mim. Aleluia. Eu tenho 38 anos. Eu vou fazer 40 anos daqui a 2 anos. Uma vida inteira com Jesus. Tenho a minha mãe, a minha família, o meu marido, que não me deixa mentir. Eu nunca vi Jesus abandonar ninguém. E eu nunca vi Jesus perder uma guerra também com ninguém. E se Ele não for fazer, Ele não é mentiroso, Ele também diz. Ele tem palavra. Ele vai te responder que sim, que não. Ele vai ficar em silêncio, Ele vai dizer: espera. Mas Ele não mente. Alguém pode mentir para você e te enganar, mas Jesus e a palavra não.
E eu sei que Ele faz, porque Ele fez na minha vida. Eu não sei como você chegou aqui nesta noite. Não sei como está a tua vida. E também não preciso saber, porque o teu dono já sabe. Jesus vai fazer um milagre na tua vida. Alguém me falou, Martim, eu vi você ministrando oferta pela live. Eu disse, eu vou fazer. Não tenho fé para fazer, mas vou na fé dela. E ele disse, Deus fez na minha vida, eu quero ser bem verdadeiro com você. Eu fiz por causa de você e da tua fé. Eu não sei se você tem fé nesta noite para entrar num desafio e ofertar. Eu prego, eu digo que vivo. E não minto aonde eu estou no altar. Nem do lado de fora eu não minto. Não consigo. Se você tem fé, faça comigo. Mas se você também está desempregado, eu vou fazer uma oração por você depois do ofertório. Você que precisa de um milagre financeiro, eu quero liberar sobre a tua vida um milagre nessa noite. Porque o teu Deus vai abrir porta de emprego, de faculdade. Ele é Deus. E Ele vai fazer porque Ele é Deus. E eu não vou te enganar. Martinha, e se eu não der oferta, Deus não vai fazer? Ele é Deus. Se Ele quiser fazer, Ele vai fazer. Porque Ele é Deus. Mas eu queria nessa noite te convidar. Eu nunca mais vou esquecer esse dia e essa palavra. E eu vi o milagre de Deus. Se você nessa noite quiser ofertar, entrar comigo num desafio de oferta, em resposta de algo na tua vida, eu te convido a fazer por fé e não por vista. Martinha, eu vou dar aqui para depois murmurar. Não dê! Pode guardar. Mas se você crê, levanta do teu banco aí agora e vem. Toda a igreja, pega a tua melhor oferta e diz, Senhor, essa oferta é em prol do Senhor, me dá resposta nesse milagre que eu preciso. Isso, Martim, essa oferta é em prol do Senhor, me dá um milagre, fazer algo na minha vida, fazer algo que eu nunca vi. Em prol de eu ver resposta de Deus em uma situação da minha vida que eu preciso de um milagre. Faça por fé. Oh, aleluia. Eu preciso
preciso passar. Levanta as duas mãos. Isso. Isso, as duas. Isso. Senhor, eu quero profetizar sobre a vida da tua igreja. É o teu povo, Senhor. Eu creio no milagre na resposta. Senhor, falo porque creio. Falo porque vivo. Eu creio. Abre a porta de emprego. Abre a porta para essa pessoa passar no concurso. Abre a porta, Senhor. Abre a porta financeira. Libera essa causa. Libera o milagre para quem ofertou. Libera o milagre para quem é dizimista. Libera o milagre nessa noite. Faz o milagre sobrenatural na vida desse povo que é o teu povo. Ah, meu Deus, eu profetizo o milagre para a glória e honra do teu nome, em nome de Jesus. Isso, aplauda o Senhor. Isso, vira para esse monstro do teu lado e fala para ele assim: o próximo testemunho vai ser o seu. Isso. Isso, digo, o próximo testemunho vai ser o seu. Isso, isso, glória. Fica de pé comigo, a pastora Elza. A pastora Elza vai estar orando sobre a saúde nessa noite. Profetizo na sua vida saúde, para a tua vida, para a tua casa, para tu viver todos os bens de Deus, todos os sonhos na tua vida. Eu profetizo saúde, isso. Você mesmo coloca a mão na tua cabeça, isso. Como não pode ninguém aí colocar a mão na tua cabeça, porque nós entendemos o momento, bota a mão na tua cabeça. Pastora Elza vai estar orando. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que os montes se reújam e se perturbem, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará a romper da manhã, as nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde contemplar as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Deus, em nome de Jesus, o teu filho que morreu e ressuscitou para nos dar vida e vida com abundância, sara o teu povo, sara o teu povo, restaura a saúde, restaura a sorte. É no nome de Jesus que nós clamamos nesta noite. É no nome de Jesus. Senhor, a tua palavra diz que Jesus passava e todos eram curados, todos eram sarados. E é o mesmo Jesus que operou aqueles milagres, é o mesmo Jesus que nós estamos clamando hoje. É o mesmo Jesus, é o mesmo Jesus. Deus, e nessa noite nós cremos, o teu povo crê, e é por isso que estamos com as mãos na cabeça. Vai tirando todo mal, todo mal, todo mal, todo mal, seja de que ordem for, espiritual ou física, que caia por terra, que caia por terra. Se os montes se derretem na tua presença, labandaraba súbia, imagine o que é uma enfermidade para tu. Não é nada, não é nada. E nós estamos clamando, porque nós cremos e veremos os bens do Senhor ainda nesses dias. Que haja testemunho, que haja testemunho, para que teu nome continue sendo glorificado, para que a fé dos teus filhos não venha esmorecer. Deus vivo, que a tua nuvem de glória faça isso e muito mais,
porque tu sempre nos surpreende, tu sempre vai além do que pedimos ou pensamos, e nós te adoramos, em nome de Jesus, amém, graças a Deus. Aplauda o Senhor, isso, pega a tua Bíblia, vem cá, pastora, oh, glória, glória a Jesus, aleluia, oh, glória, a paz do Senhor, irmãos. Glória a Deus, Jesus está aqui, Jesus está aqui, e eu sei que você veio atrás de Jesus, eu sei que você veio buscar a Jesus, então se você veio buscar a Jesus, você já tem e já está saindo com a sua resposta, porque ele não chega atrasado, ele chega na hora certa. Eu quero que você abra a sua Bíblia, o Evangelho do Senhor Jesus Cristo, segundo João, capítulo 20, a partir do versículo 11. João, capítulo 20, a partir do versículo 11. Amém? E diz assim: e Maria estava chorando fora, junto ao sepulcro. Estando ela, pois, chorando, abaixou-se para o sepulcro e viu dois anjos vestidos de branco, assentado onde jazera o corpo de Jesus, uma cabeceira e outra aos pés. E disseram-lhe eles: mulher, por que choras? E ela lhes disse: porque levaram o meu Senhor, e não sei onde puseram. E tendo dito isto, voltou-se para trás e viu Jesus em pé, mas não sabia que era Jesus. Disse-lhe Jesus: mulher, por que choras? Quem buscas? Ela, cuidando que era o hortelã, ou o jardineiro, disse-lhe: Senhor, se tu o levaste, dize-me onde o puseste, e eu o levarei. Disse-lhe Jesus: Maria. E ela, voltando-se, disse-lhe: Rabone, que quer dizer mestre. Disse-lhe Jesus: não me detenhas, porque ainda não subi para meu Pai, mas vai para meus irmãos e diz-lhes que eu subo para meu Pai, vosso Pai, meu Deus, vosso Deus. Maria Madalena foi e anunciou. Maria Madalena foi e anunciou aos discípulos que vira o Senhor e que lhe... E ele lhe dissera isto. Podeis assentar. Esta é uma das mensagens mais poderosas da Terra. É uma mensagem que traz esperança. E como nós estamos nos nossos dias esperando notícia que possam nos trazer esperança. Mas a tua resposta vai depender do lugar onde tu estás buscando e a quem tu estás buscando. Maria era uma das mulheres que trabalhou com Jesus, que andava com Jesus, presta atenção, que seguia Jesus, que foi liberta por Jesus, ela e as outras mulheres. E o ministério das mulheres com Jesus foi um ministério maravilhoso. Tudo aquilo que na época os homens ignoravam muito as mulheres, Jesus veio com um olhar diferente, com um toque diferente, com uma presença diferente, olhando para as mulheres com um olhar diferente. E as mulheres perceberam isso em Jesus. As mulheres ficaram atentas a isso.
um tratamento diferente, umas palavras diferentes, um olhar diferente. Tanto ele tocava, como também ele deixava ser tocado. E aqui nós falamos, e essas mulheres acompanharam a Jesus. Então, todas as mulheres que Jesus passava pela vida delas, que elas tinham a oportunidade de tocar em Jesus, de falar com Jesus, elas mudavam, não somente por causa da cura, não somente por causa do milagre, não somente porque Jesus passou pela vida delas por passar. Não, elas recebiam a palavra, elas recebiam a cura e elas se tornavam seguidoras de Jesus. Elas não iam atrás dos discípulos de Jesus, porque os discípulos de Jesus também estavam aprendendo com seu mestre. E estas mulheres foram bem-vindas, porque Jesus não as deixava de lado, sua mãe e as outras mulheres. Então, todas elas queriam ficar ali seguindo Jesus. E ajudava até financeiramente no ministério de Jesus com seus discípulos. E elas foram acompanhando Jesus em todo o tempo. E não foi diferente quando Jesus foi preso. Elas estavam também atentas a tudo. Quando ele foi preso, quando ele foi na direção indo a caminho da cruz, lá estavam as mulheres seguindo Jesus. Os homens também iam seguindo, todos aqueles seguidores, porque na multidão havia dois grupos. E eu não sei de que grupo você está. Eu não sei se você está no grupo que você ainda está crucificando Cristo, ou eu não sei se você está no grupo que ama o Senhor Jesus, que você é um seguidor de Jesus, não somente pelas mãos dele, não somente por aquilo que ele pode te dar, mas pelo amor que entra no teu coração pelo mestre. Era isso que acontecia e fez toda a diferença na vida daquelas mulheres, que curadas, que libertas, que totalmente se sentindo livres, porque Jesus trazia nelas uma liberdade que elas não tinham. Por isso que elas queriam ficar seguindo o mestre, para aprender com o mestre. E isso nós temos que aplicar na nossa vida também. A melhor coisa a se aprender é com o mestre. A melhor coisa para ouvir é com o mestre. Por que que tantas pessoas buscam em tanto lugar e não encontram? Porque estão buscando vivo entre os mortos. Estão buscando em senhores que não têm autoridade para fazer nada. Tem olhos, mas não vê. Tem ouvido, mas não ouve. Tem boca, mas não fala. Como é que vai me trazer resposta? Não tem como. Então, aquelas mulheres sabiam quem estava seguindo. E uma pergunta para mim e para você. Nós sabemos quem estamos seguindo? Nós sabemos em quem estamos confiando? Amamos aquele que nos abençoa? O que tem no nosso coração? É o tesouro que tem na terra ou é o amor por esse mestre? Porque ele transformou minha vida e também transforma a tua vida. Houve uma relevância muito grande na morte, na ressurreição de Cristo. Irmão, se Cristo não morre por nós, como é que nós estaríamos agora, todos lindos, transformados, libertos, se esforçando para agradá-lo e entrar no céu? A morte de Cristo foi necessária. E fica uma coisa para nos chamar a atenção. Guarde as palavras de Jesus. Esconda as palavras de Jesus. E por que isso? Porque todo o tempo Jesus andava ensinando aqueles discípulos e aquelas mulheres. Porque quando a dor chega, irmão, quando o problema chega, dependendo da gravidade, a nossa mente, o nosso olhar quer desviar para outro lugar. Nós não podemos perder o foco de Jesus. Os seus seguidores não podem perder o foco de Jesus. Aonde Jesus está, nós temos que estar também. O que Jesus está falando, nós temos que ouvir, porque só Deus
diferente. Está no caminho não quer dizer que está seguindo o caminho. Jesus não disse que ele era vários caminhos. Ele bateu firme e disse: eu sou o caminho. E a multidão, ela gosta de acompanhar todo mundo. Aonde tem barulho, a multidão quer estar lá. Por quê? Porque é curiosa. É curiosa. O que está acontecendo ali? Tenha uma curiosidade. Eu fico observando, às vezes, quando eu passo no calçadão de Nova Iguaçu, e ali fica 4, 5 mulheres ali, mexendo, mexendo, mexendo. De repente, não vão comprar nada. Mas estão mexendo, mexendo, mexendo. E todo mundo que passa fica olhando. Aí junta também. Aí vai se juntando também. Daqui a pouco tem um monte de gente rodeado. E todo mundo passa: meu Deus, o que está vendendo ali? Às vezes não é nada, não tem nem valor. Nem vai comprar. Mas todo mundo quer parar para ficar mexendo, bagunça o produto todo. E depois sai todo mundo de mão vazia. Porque muitas das vezes não agrada. Com Jesus não é assim, não. Com Jesus não é assim, não. Se você se aproximar dele e ouvir as suas palavras, é diferente. É diferente, porque se você crê nas palavras do Senhor Jesus, ela tem poder de te transformar. Então foi necessário a morte de Cristo. Foi necessário, porque se ele não morre, como nós agora estaríamos gozando dos benefícios da salvação? Como é que nós poderíamos receber o outro Consolador? Ele não viria. E como o Evangelho ficaria na terra? Quem iria anunciar o Evangelho? Com que autoridade? Com que autoridade nós estaríamos cantando, pregando, orando, ministrando, fazendo o trabalho do reino? Jesus precisou morrer e ele disse que iria morrer. Jesus precisaria ressuscitar, porque se Jesus só morre, a cruz estaria vazia, mas em vão. Porque muitos passaram pela cruz, mas foram sepultados, mas não ressuscitaram. Não ressuscitaram, ficaram lá debaixo da terra. Mas a terra não pôde suportar o Filho de Deus, porque ele tinha que se proclamar Filho de Deus. Então ele morre, mas a terra teve que colocar o nosso Cristo para fora, porque ele é poder e ele é vida. Ele é vida. Aplauda o Rei dos Reis, porque hoje ele se encontra sentado ao lado do Pai, intercedendo pelos pecadores. E nós somos uns pecadores, mas ele não desistiu de mim, ele não desistiu de você, ele foi até o fim, ele pagou o preço, ele ressuscitou, e isso teve muita importância para mim e para você. E essas mulheres seguem Jesus até a cruz, chorando, muito triste, que até então ainda estavam assim, sem compreender muita coisa. Jesus não podia abrir também, porque eles não iam entender mais. E elas iam seguindo. Irmão, os profetas, a lei, os profetas e os salmos, todos profetizaram acerca da morte e ressurreição de Cristo. E o próprio Jesus ensinava os discípulos, praticamente em todos os seus sermões, quando ele sentava com eles, estava conversando. As últimas instruções de Jesus com seus discípulos, ela falando, ele não negou. Ele não negou, como a missionária Martinha falou aqui, ele não mentiu para ninguém. Ele não mentiu para ninguém. Ele disse: no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo a dá. E quanta gente sem paz, desesperado. A palavra do Senhor não perdeu valor, não. Ela é viva, ela é eficaz, ela faz efeito na minha vida e na sua. E aquelas mulheres foram seguindo a Jesus, os discípulos também. Só que quando Jesus entrega o Espírito ao Pai,
Os discípulos retornam e vão embora, todos tristes, chorosos, com medo, porque poderiam ser agora os próximos, porque andavam com ele. Então se recolheram, se trancaram e ficaram chorando. Dois já foram mais além, vamos embora daqui. E foram pelo caminho de Emaús, foram embora, foram andando, porque não queriam ficar em Jerusalém, porque a coisa estava feia em Jerusalém. Mas Jesus, como Jesus é maravilhoso, irmão. Como Jesus é maravilhoso e fiel naquilo que ele cumpre. Mas as mulheres não foram embora, não. Mulheres não foram embora, não. Ficaram lá. Não tinha guarda que colocasse elas para casa. Ficaram lá de prontidão. Eu quero ver aonde vão colocar o corpo do meu mestre. Nós não vamos sair daqui. E combinaram, todas elas combinaram, nós não vamos sair daqui. Não tem guarda, não tem valente que nos tire daqui, porque nós vamos ficar observando. Essa é a diferença de quem veio ver, como foi falado aqui. Mas há uma diferença de quem vem buscar. Quem busca vai mais no profundo. Quem busca pesquisa, quem busca investiga. E elas ficaram ali, nós vamos ficar aqui até a gente ver o que vão fazer com ele. E José de Arimateia tira o corpo de Jesus antes de chegar o sábado do descanso, o tempo ali que eles tinham que não fazer nada, na sexta-feira ali, já à tarde, já indo para o sábado, e não podia mais fazer nada, porque tinha que guardar o sábado. Mas antes disso, a gente vai ver, depois a gente vai embora. E elas viram. Quem procura, acha. Quem procura, acha. Vai além do ver. Elas viram, guardaram Jesus. E num túmulo novo, porque com Jesus é assim, ninguém tinha ainda usado, e ele colocou ele lá, lacrou a abertura do sepulcro com uma pedra, e elas deviam ter, como é que a gente vai fazer? E foram para casa, vamos embora. Mas não foram embora de qualquer jeito, não. Foram já pensando em voltar no que iam fazer. Não dava tempo, não. Não davam tempo, não. Elas estavam tristes? Estavam. Estavam chorando? Estavam. Estavam, mas estavam buscando. Estavam buscando. Se você pode, eu não sei. Eu não sei qual é o teu problema aqui dentro. Eu não sei como você chegou. Mas de uma coisa eu sei. Você veio buscar. Você continuou buscando. Chegou o último dia, o último mergulho, e você não parou. Nada te deteve, porque você veio buscar e não vê. Se você veio ver, você vai ficar só passando os olhos assim e vendo. De repente não vai conseguir ver nada, talvez nem veja nada. Mas quem veio buscar, veio investigar. Só saio daqui quando eu tiver certeza e ver. E tomar posse, aí sim eu vou embora. Então tu já começa a receber aí. E elas viram, foram embora. Passaram o sábado, eu falei, Senhor, eu imagino como foi o sábado dessas mulheres. De sexta para sábado dessas mulheres. Tenho certeza que elas não dormiram. Tenho certeza que elas não dormiram e o assunto era só Jesus. O assunto na boca daquelas mulheres era só Jesus. Mesmo com toda a tristeza, mesmo com toda a dor. Mas no coração daquelas mulheres não tinha só dor. Não tinha só tristeza. Tinha uma palavra que é todo o segredo do crente. No coração daquelas mulheres tinha amor pelo Mestre. No coração delas tinha amor pelo Mestre, por isso que elas falavam dele com carinho, misturado dor, misturado tristeza, mas ali também estava o amor. A gente vai voltar lá, mas nós não vamos voltar de mão vazia, não. Vamos juntar as especiarias, vamos juntar e nós vamos voltar. Mas quem vai conosco? Quem vai conosco? Porque aqui só tem mulher. O perigo nas ruas aí de Jerusalém está grande. E aí, vamos lá chamar os discípulos, ver se algum, né, se prontifica em acompanhar a gente até o sepulcro. Foram não, mas elas também não se deteram não. E foram para o sepulcro. Antes do amanhecer, antes do sol clarear, elas já estavam tanto
com tanta vontade de chegar no corpo do mestre que elas não esperaram nem o dia clarear. Foram elas para o sepulcro e no meio do caminho o assunto era Jesus. Da boca delas não saía outra coisa a não ser Jesus. Irmão, muitas guerras nós perdemos por tanta coisa que a gente deixa sair da nossa boca. E isso bíblico, porque Jesus diz que o que contamina o homem é o que sai da boca. Mas o coração daquelas mulheres estava tão cheio de amor por Jesus que só podia sair Jesus da boca delas. E isso fez a diferença na vida daquelas mulheres. E quando elas chegaram lá, para a surpresa delas, já estavam doloridas, já estavam tristes pela morte do seu mestre, do seu senhor, elas encontram a pedra removida. Pronto. E agora? O que, que aconteceu? Os guarda de nada valeu, né? Porque já estavam tudo já no chão. Porque só aguenta ver o que é sobrenatural quem é espiritual, quem está ligado com ele. Quem está ligado com ele. É por isso que num culto desse, quem entra de qualquer jeito, quem entra com visão carnal ou natural, não vê nada, nunca vê nada. Nunca vê nada. Mas quando você vem para encontrar Jesus, para tocar em Jesus, para ver Jesus, aí é outra coisa. Viram logo a pedra removida. Não entenderam nada. E aproximando-se daquele lugar, olhando, estava realmente vazio. Mas o que aconteceu? O que aconteceu? O que falar para aquelas mulheres? Olha aí as respostas para quem pergunta, principalmente para Cristo. Elas sabiam quem elas estavam buscando. Elas sabiam. Elas não estavam ali, indo ali aleatória, não. Elas estavam indo com propósito. E acharam. E dois anjos. Aparece, se você for ler nos quatro evangelhos, algumas diferenças entre um e outro. Mas eu estava observando que uma coisa só é igual a todos. Ele não está mais aqui, ele ressuscitou. Os quatro evangelhos dizem, ele está aqui. Ele não está aqui, ele já ressuscitou. Aplauda com força, porque ele ressuscitou mesmo. Glória a Jesus, ele está vivo, ele está vivo. Ele está vivo e ele está aqui. A prova disso é que a sua palavra está aqui e o seu Espírito Santo também. Oh, glória a Jesus, não estamos sozinhos, não. Estamos sozinhos, não. E elas foram. E ele falou, não temas. Eu sei quem vocês estão buscando. Olha que coisa maravilhosa. Como testifica. Como testifica? Eu sei a quem vocês estão buscando. Mas ela, ainda sem entender, ela pega e fala, o anjo fala, mulher, por que choras? Entende, quando o anjo fala, é bom, mas não surte tanto efeito, né? Porque o anjo falou assim, mulher, por que choras? Né? Ele fala assim, foi anjos vestidos de branco, e fala, mulher, por que choras? E ela disse, porque levaram o meu Senhor. Olha que coisa, porque levaram o meu Senhor. E eu não sei onde o puseram. E tendo dito isso, ela volta e olha. E quando ela olha para trás, quem está? Quem está? O homem que fala a verdade cumpre. Aquele que vela pela sua palavra para cumprir. Porque ele é fiel. Ele não tinha falado para eles que voltaria. E outra coisa interessante, Jesus não apareceu a multidões. Ao grupo que crucificou, ao grupo que xingava Jesus, ao grupo, Jesus não apareceu para eles, não. Jesus apareceu para aqueles que andavam com ele. Jesus apareceu como aqueles que foram fiéis a ele, mesmo cheios de defeito, porque ainda estavam sendo preparados. Ainda estavam sendo preparados, mas eram seguidores de Jesus. Era seguidores. Aí você tem que saber quem você é, o que você está fazendo, para que você não perca tempo todas as quinta-feiras aqui. Você é seguidor de Cristo? Você está seguindo a Cristo? Qual é o nome para você que faz o efeito? Qual é o nome que quando falado, que quando anunciado, ele queima no seu coração? Não foi o nome da pastora Ana Teixeira.
ainda que ela fosse conhecida aos quatro cantos da terra, não é nesse nome, um nome tão pobre, que vai ficar aqui na terra, que nem no céu não vai entrar, porque eu vou ganhar outro novo nome, que nem vocês sabem, nem eu. Então não é nesse nome, não. Não é nesse nome que vocês vieram, não. Então vocês têm que saber, e eu também, quem é que nós estamos seguindo. Por que estamos chorando? Aonde nós estamos indo chorando? Essas perguntas que Jesus quer que você entenda. Porque quem está fazendo essa pergunta não sou eu, não. É Ele, para mim e para você. Por que choras? Por que choras, mulher? Por que choras, jovem? Por que choras, adolescente? Por que choras, homem? E quem busca? Quem é que você está buscando? Aonde você... Aí, uma pregadora falando aqui na escola dominical, e foi maravilhoso, ela falando, porque Jesus falou, eu conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Só que estão buscando a mentira, a verdade na mentira. E estão buscando o verdadeiro no falso. E como é que você vai discernir o que é verdadeiro se você não anda com a verdade? Você não pode discernir o que é falso se você não anda com o verdadeiro. Só sabe o que é falso quem conhece o verdadeiro. Se você não anda com Jesus, como é que você vai discernir o engano? Se você não ouve as palavras do Senhor e não tem intimidade com a voz do Senhor, como é que você vai discernir a outra voz? Porque só Jesus falou, eu sou o bom pastor e dou vida por elas. E elas me seguem, ela não segue voz do estranho. Então a ovelha conhece a voz do seu pastor. Mas a ovelha que é acompanhada pelo seu pastor. Porque se você colocar dois rebanhos de ovelha para pastar, e dois donos, se um dono chamar as suas ovelhas, só vai vir as ovelhas dele, as outras não vir não. Sabe por causa de quê? Porque as outras não conhecem a voz dele, só conhecem a voz do pastor dela. Então, se você tem intimidade com o seu pastor e você ouve a voz do seu pastor, toda vez que ele falar, você vai conhecer que é ele que está falando. Quando o anjo falou com ela, era a voz do anjo, não era a voz do rei dos reis. Não era a voz de Jesus. Jesus fala diferente. Jesus fala diferente. Qualquer um pode falar com você, mas quando Jesus fala, é diferente. Muitas pessoas, de repente, faz questão que o anjo venha. Moisés não quis a companhia do anjo, não. Não. Ele falou, então se não for para a tua presença comigo, então nem. Não me deixa sair daqui, não. Mas tem pessoas que vai com 4, 5 anjos, está muito bom, um já basta, mas Moisés não quis, não. Por quê? Porque os anjos também são submissos às ordens de Deus. Se Deus manda, eles vêm. Se Deus não manda, eles não fazem nada. Então não é melhor confiar nele? Porque confiando nele, ele dá ordem aos anjos ao nosso respeito. Aplauda o Senhor, porque ele é maravilhoso. Ele é bom, ele é perfeito. Então, você não tem opção. Nós não temos opção. É melhor confiar em Deus e confiar em Deus. Por quê? Porque tudo é por ele e para ele. Tudo vem dele. Você confiando nele, ele manda a resposta para você. Não adianta ficar batendo em várias portas. Ele é a porta, ele disse. Então entra para ele e você vai encontrar resposta. Você vai encontrar resposta. E quando ela olha para trás, que ela ouve, mulher, por que chora? Ela também ficou assim. Ah, você levou, pensando que fosse o jardineiro, você levou o corpo do meu mestre? Me fala onde você colocou, que eu vou lá pegar. Jesus viu quanto amor aquela mulher, Maria Madalena, tinha a ele. Ela ficou sozinha, mas ela ficou. E eu digo para você, aqueles que vão mais além e vê coisas que os outros não veem. Aqueles que vê só isso aqui e vai embora, e o outro que fica, não quero ver mais ainda. Ela não sabia, mas ela ficou. E quando ela ficou, ela viu o que os outros não viram, que as outras não viram. E ela vê o próprio mestre falando com ela, quando ele fala, Maria, aí, eu não sei se você ou eu tenhamos tanta intimidade com o mestre a ponto
ponto dele chamar pelo teu nome e você saber que é ele que está te chamando. E quando ele fala Maria, ela olha e fala Rabone. Ou seja, mestre, meu Senhor. E aí, irmão, toda a dúvida que estava no coração dela acabou. Acabou, é o meu Senhor, é o meu Mestre. E ela se prostra e o adora, porque adorador é assim. Não fica só olhando para a mão, vai para os pés, se prostra e adora, porque Ele é Rei dos Reis. Ele é Senhor dos Senhores. E ela ficou tão maravilhosa, tão maravilhada com o seu Mestre. E aí Jesus, irmão, Jesus é especial, muito especial. E ele fala para ela, disse-lhe Jesus, não me detenhas, porque ainda não subi para o meu Pai. Vocês imaginam se Jesus ressuscitasse, fosse embora para o Pai? Eu, claro que o Pai estava esperando ele, os anjos também, porque o céu estava em festa. O céu estava em festa e todo mundo aguardando a chegada da entrada do Rei dos Reis, porque ele é Senhor. Mas ele não fez isso, não. Ele foi primeiro aparecer para os discípulos. Mas como Maria Madalena ficou, ele fez o quê? Ia deixar ela lá sozinha, na porta do sepulcro, chorando? E por acaso Jesus não honra com a sua palavra? Não, ele falou, não vou deixá-la aqui, eu vou me apresentar a ela. E Jesus se apresenta a Maria Madalena, mas ele diz, não me detenha, porque eu ainda não subi para o meu Pai. E dá uma comissão a ela, olha só que maravilha, vai e anuncia aos meus irmãos. Olha aqui como Jesus é maravilhoso. Os irmãos dele estavam tudo dentro da casa, tudo medroso, tudo chorando. Estava tudo trancado, tudo chorando. Mas olha como Jesus é maravilhoso. Vai e diga aos meus irmãos que eu vou adiante deles para a Galiléia. E aí, quando elas saíram, Jesus foi atrás daqueles que estavam se afastando para Emaús. Eu não sei se você já está querendo seguir o caminho que não é a direção que o Senhor te mandou. Jesus mandou, não mandou ninguém sair de Jerusalém, mas teve dois precipitados que falou para nós, não tem mais nada aqui não, porque a esperança acabou de morrer. A nossa esperança acabou de morrer, então vamos embora. Só que quem vai caminhando junto deles? Jesus. E é tão maravilhoso que quando eles chamam Jesus para entrar dentro da casa, Jesus, eles não o conheceram, e Jesus entra. E quando no partir do pão, do dar graças a Deus e partir do pão, eles, os olhos deles se abriram, mas quando os olhos deles se abriram, Jesus partiu. Aí eu te pergunto, Jesus deu ordem para eles voltar? Não. Mas eles entenderam que precisava voltar. Eles entenderam que precisavam voltar. E você? Está indo para lá por quê? Está indo para lá por quê? Se ele é o caminho. Jesus está dizendo para você, volta. E nós vamos ouvir o louvor com a missionária Martinha. Ele foi. Depois ele foi. Todos viram. Apareceu para vários, né? E depois ele teve que ir junto ao Pai. Mas ele cumpriu a promessa que ele prometeu. Eu vou, mas meu Pai vai enviar o Consolador para que ele esteja todos os dias convosco, porque vocês não vão ficar órfãos. E esse Espírito Santo, Consolador, que anda junto, e eu aprendi aqui com a pastora Raquel falando que ele não só está dentro, não, né? Está em cima e está do lado. Eu te digo, que companhia anda com você assim? Qual é a companhia que anda com você todos os dias assim? Então, em nome de Jesus, volta. Volta para o caminho. Glória a Jesus. Fiquem de pé. Você vai cantar esse louvor, orando pela sua vida espiritual. Meu consolo.
Eu não sei onde o Espírito Santo está, aonde você o deixou. Mas cante esse louvor. Fecha os olhos. Fecha os teus olhos. Sabes quem eu sou. Se você não fala mais em língua, fala. E mesmo assim, tá desanimado? Chama ele. Tá perdido no caminho? Chama ele. Comigo. Não sabe o que fazer? Chama ele. Chama ele. E mesmo assim, Jesus foi, mas ele está conosco aqui. O Espírito Santo, o Espírito Santo. Presta atenção na letra desse louvor e canta junto. Tu. Glória a Jesus, pastor Tiago, faz uma... Fique de pé ainda, aproveitando esse momento, segura ela só um pouquinho aqui. Eu quero estender a você que está aqui pela primeira vez, segunda, não pertence a nenhuma igreja evangélica, vem aqui correndo. Você que ouviu esta palavra, você que quer ter essa, quer viver com Jesus, você que quer ter Jesus na sua vida, vem aqui na frente correndo. Quer tê-lo vivo em você. Aleluia. Essa palavra foi para você. Já tem uma senhora aqui que ela veio durante a ministração. Cadê a segunda pessoa? A segunda pessoa está aqui. Segura aí, segura. A terceira pessoa pode estar do seu lado, só aguardando para você convidá-la, incentivá-la, porque é hora de batalha espiritual. Se você fizer o convite para ela, ela vai vir com você. Aleluia. Se você é crente, salve em Jesus. Olhou para o lado, não viu ninguém, feche os olhos e interceda. Glória a Deus. A terceira e a quarta já estão vindo ali.
Se a igreja entender que esse momento é um momento de conclusão, mas também é um momento de batalha para essa conclusão, aleluia, já pode ir orando, tá, ministério? Já pode impor as mãos, aleluia. Já veio mais uma pessoa, aleluia, glória a Deus, aleluia. A quinta pessoa já veio, se tem a quinta, tem a sexta e a sétima. Cadê a sexta e a sétima pessoa? Venha, nós vamos encerrar com você aqui na frente. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Aleluia. Tem cadeias sendo quebradas, porque Jesus ressuscitou. Aleluia. Tem vidas sendo restauradas, porque Jesus ressuscitou. Calabaxandaraia. Decantarabaxandaraia. A igreja ligada. Decalabaxandaraia. O espírito da morte está saindo porque a vida chegou. Calabaxandaraia. Aleluia, aleluia. O laço de morte está sendo quebrado porque a vida chegou. Aleluia. Estenda as mãos aqui para frente, igreja. Senhor, nós concordamos com tudo que foi ministrado. Nós ratificamos a bênção agora pelo poder da palavra, porque Jesus morreu e ao terceiro dia ressuscitou para que hoje nós pudéssemos estar aqui e tivéssemos a legalidade para fazer essa oração e ministrar salvação. Salvação no teu nome, Jesus. Salvação no teu nome, Cantarabaxandaraia. Sobre estas vidas, nós declaramos no teu nome. Aleluia. Aleluia. Deus falou contigo através dessa palavra, acima da sua cabeça. Aplauda ao Senhor e dê glória a Ele. Aplauda ao Senhor e dê glória a Ele. Aleluia. Aplauda e dê glória por tudo que Ele fez. Aplauda e dê glória porque Ele está vivo. Feche os teus olhos e dá glória porque Ele está vivo. Conduza eles à esquerda. Aleluia. Que Deus abençoe. Obrigado, pastora Ana. Obrigado, Lucinha. Que cerraram o mês de maio, mês das mulheres. Amém? Devolvo o microfone à pastora Raquel para fazer as considerações finais. Só uma direção para você. Nós estamos na Quinta da Resposta durante esse tempo e cada mês nós estamos focando algo. Focamos em maio as famílias. E em junho nós vamos focar a nossa vida financeira. Nós vamos profetizar libertação financeira durante todo o mês de junho. É o último mês do semestre e nós vamos entrar no segundo semestre rompendo para a glória do nome de Jesus. Diga amém por isso, pastora Raquel. Tem glória aí, igreja? A paz do Senhor. Estamos, que palavra linda, né? Aplauda o Senhor mais uma vez. Glória a Deus. Aleluia. Jesus ressuscitou, por isso nós estamos na vitória. Te convido, meus irmãos, para no dia 6, 13 e 20, estar conosco fazendo o 28º Seminário da Família. O tema deste ano é: o projeto Família é de Deus, a manutenção é nossa. Que o projeto Família é de Deus, nós sabemos. Às vezes a gente negligencia com a manutenção, porque não existe família perfeita. Por que que não existe família perfeita? Olha para o teu irmão. Olha para ele. Fala agora para ele, mesmo debaixo da máscara, fala assim para ele: porque a gente é imperfeito. Então, na medida que não tem ninguém perfeito no casamento, se você não compreender diante do céu o como manter, fazer a manutenção desse casamento, dá problema, você precisa estar ligada. Eu estou 36 anos casada com o pastor Bauer, mas até hoje o pastor Bauer ainda me perturba às vezes. Entendeu? Não entende o que eu falo, não entendo o que eu digo, aí fica um pouco irritado. Hoje mesmo eu fui falar um negócio com ele por causa de fruta, falar com um negócio com ele, ele: então tá, não vou mais comer fruta não. Aí o Senhor falou: cala-te. Cala-te, que o milagre vai acontecer quando você botar a mão no microfone. Eu te perdoo, tá, Balzinho? Aí, irmão, a questão é você levar tudo com muito humor, com muita alegria, tá? Então, a entrada é franca,
O Senhor tem restaurado famílias, casamentos, feito coisa tremenda. Pode entrar não crente, pode entrar católico, pode entrar quem você quiser. Aí o que, que a gente diz aqui para você? A entrada é franca. Qual é o investimento desse seminário? R$30. Por que 30? Pastora, que é, porque R$30 que a gente dá material didático. Não tem como a gente, porque o nosso seminário não está em cima do nome de fulano, de ciclano, do sociólogo, do psicólogo. O nosso seminário está fundamentado no Deus que nos criou e teve a grande ideia da família, do casamento. Então, você tem um material didático, você tem apostila, muitos versículos bíblicos, com algumas versões. A gente coloca as versões todas ao lado. Tem a Nova Bíblia Viva, tem a nossa que a gente usa, a Revista Corrigida. Então, a gente trabalha, não tem como você ficar abrindo a Bíblia para ficar lendo, a gente vai perder tempo. Então, tem material didático. E esse brinde que nós ganhamos é só para quem adquire a sua apostila. Aí a gente tem panela elétrica de pressão, a gente ganhou churrasqueira, tem uma viagem para Angra. É Angra dos Reis? Pastora Raquel, se eu ganhar, olha a chance. Estou falando o seguinte, vamos supor, se você tem fé, compra uma apostila, você que é a esposa. Aí o esposo também tem fé, diz, vou comprar a minha. Você tem um número diferente do dela, duas chances de ganhar um brinde. Entendeu? Já parou para pensar? Ganhar uma viagem num hotel fazenda maravilhoso de Angra dos Reis? Bicicleta. Então, é aquela coisa boa. Irmãos, a gente agradece muito o carinho de vocês, que gente querendo doar coisas, não quero mais não, chega, tá? Eu vou até aceitar um presente que a irmã mandou para Raquel, quero doar isso, a gente vai até aceitar. Falei, amém, deixa aquele sabonete da empresa que você trabalha, deixa aquele perfume, deixa aquela, eu não sei, deixa aquela sapatilha lá da loja que você trabalha, para o Vladimir, para vocês. Então, é só procurar a pastora Eunice, alguém, deixa para as flores. Então, porque nós vamos ter 3 orações, seminário profético. Essa semana vamos separar quem vai jejuar, tá? Nós vamos orar para que o seu lar seja referência de fé. Você é crente dentro de casa. Você não pode dar só aleluia, glória a Deus na igreja. Enche a sua casa de glória a Deus e aleluia. Para de falar mal do vizinho, para de falar mal do pastor. Deixa a sua família ver que Jesus é diferente na sua vida. Aleluia. E nós vamos orar. Essa juventude, esses adolescentes estão sem referência de fé. Aí sofrem aqueles abalos, aqueles problemas. Em nome de Jesus, você é crente. Você ora na tua casa, meu irmão. Você escuta um hino de louvor na sua casa. A gente tem que entender as nossas referências. Aí nós vamos orar para Deus, como foi louvado aqui, avivar a sua fé. Depois nós vamos orar para esse demônio do sexo virtual, porneia, pornografia virtual, adultério virtual, masturbação virtual. Vai cair na tua casa, no teu casamento. Questão demônio. Este demônio tem dia certo para sair no nome de Jesus. Você é santo, porque o sangue de Jesus te fez santo. Tá bom? Agora, olha o problema da vitimização. Pastora Raquel, se eu não tivesse computador, larga de ser mentiroso. Se o problema é esse, joga ele na piscina, joga ele no tanque, joga ele na pesa nele. A questão é o mal que está gerado em você. E este trabalho vai ser profético de libertação. A terceira oração. O Senhor vai fortalecer a emoção de adolescentes e jovens. Essa coisa de estou infeliz, estou triste, estou deprê, estou isso, quero me matar. Não tem sentido para a minha vida? Esse capeta vai cair das emoções no nome de Jesus. Porque esse é o diabo. Você é templo do Espírito Santo. O Espírito Santo está dentro, está em cima, está do lado. Então, nós vamos orar com gente que busca Deus.
Então, você, faça a sua matrícula. Pastora Raquel, quero me inscrever. É só dar o teu nome aqui. Por que que você deve se inscrever? Porque eu rodo o material, as apostilas. Eu tenho que saber o nome. Pastora Raquel, eu não tenho 30 hoje, não tem problema. Tem 10, tem 5, tem 7, não tenho nada, não tem problema. O encontro é só em julho. É julho. Então, se você quiser, pode até parcelar. Porque aqui na igreja eu falo, parcelou, a gente paga. Você entendeu? Então, você venha que vai ser uma bênção. E o Senhor tem feito coisa linda nesses 28 anos. Desde que fundamos a igreja, nós fazemos esse seminário. Que é uma coisa, um trabalho lindo que você vai ver só. Então, você é o nosso convidado. Você vai até levar um panfleto e tal para a sua casa. Sou feliz que a minha amiga Paula faz assim, Paulinho. Fica com vergonha, não. Fui buscar essa alma, tá, irmãos? Eu a conheci tem 15 dias. Eu não suporto salão. Paulinha, sabia que eu fui em 3 salões e ninguém quis me atender? Não é porque não quiseram, que eu não tinha um tempo. E vou te falar... Teve uma que era até crente, minha amiga, que ela falou, pastora Raquel, eu mandei todo mundo embora agora, já estou tirando a placa, não tem problema não, que eu cheguei de surpresa. Eu fui no da Sandra, aí a moça também falou, não tem horário. Aí eu fui naquela moça, aí eu sentei na cadeira, chegou a pessoa, ela tinha esquecido de marcar. Aquela moça falou, vou te levar em um outro salão, me atravessou na rua e me levou. E eu já falei com ela, a voz dela é bonita, ela canta tudo quanto é música do rádio. Pode ser americana, pode ser pagode, pode ser não sei o que ela mais, romântica. Aí está fazendo meu cabelo, eu estou orando em espírito. Senhor, essa voz é para você. Essa vida é para você. Esperando o momento. Quando veio o momento, eu falei, tu vai na igreja comigo. Ela chegou aqui e falou, meu Deus, eu pensei que era uma igreja pequenininha. O Senhor também é Deus de coisas grandes. Aleluia. Aplauda o Senhor. Vou ficar no pé dela. Aleluia, a gente faz de tudo. Vamos buscar uma alma, Paula, que Deus te abençoe, tá? Aí, beleza. Irmão, vai ter agora um bom encontro dia 12 de junho para pessoas acima dos 25 anos que seja casado, que seja divorciado, que seja solteiro, até aqui escrito, ó. Solteiros, viúvos e divorciados cristãos. Pastor Davidson Feital estará dando essa palestra com sua esposa. Pastora Raquel, do que se trata desse encontro? Para você ficar mais esperto para receber a bênção. Olha o tema, quem não é um bom ímpar, não será um bom par. Então venha, pode ser homem, pode ser mulher, a partir dos 25 anos, tanto menina quanto meninos, venham para cá, que vai ser uma bênção às 19 horas, dia 12. Tem glória aí, igreja? Tem glória aí, igreja? Então, no domingo, te esperamos para a Escola Bíblica Dominical de manhã e para o nosso... Olha quem prega, meu Deus, essa daí é fera na palavra, uma bênção. Ministério de Mestre, Presbítero e Bispo. E nós teremos também à noite, às 18 horas, essa fera da palavra também, missionária Rosana Oliveira. Tem glória aí, igreja? Pastor Balto, não fala nada, tu fica de braço cruzado olhando para mim com esse olho para depois chegar em casa e me perturbar de novo? Olha só, o pastor Bauer precisa de 4 homens para fazer o quê mesmo, Bauzito? O concreto amanhã em Nova Era, nossa outra igreja que estamos construindo. Pastor Bauer precisa de alguém para sentar. O carro dele já está cheio, ele precisa de um voluntário que coloque o carro à disposição da igreja e ainda leve 4 homens. Por favor. Os adolescentes precisam de ajuda sábado, precisa de carro para levar lá para Belfor Roxo, que eles vão fazer um trabalho lindo na rua ali em Belfor Roxo. Beleza, garotada? Aí, irmão, você que tem carro, você que é pai, chega junto, fala, meu filho, vou quebrar teu galho de mais alguém, vai fazer obra. Mas o pastor Bauer precisa. Vem aqui, pastor Bauer. Vem aqui, olha como é que ele é bonito, ele é lindo. Depois que ele emagreceu 13 quilos... Entendeu? Eu achava que ele corria e eu emagrecia, porque eu não corro. Eu vou para a praia com ele, fico sentada aqui, eu dou 3 passos e sento. Raquel, o que é isso? Bauer, a Bíblia não diz que é 2 em 1. Você corre e eu emagreço. Mas a profecia virou. Eu te emagreci. Que poder, hein?
Tirou o açúcar, tirou tudo, está numa disciplina que só Jesus chega a estar exibido. Aí, olha bem, conhece ele? Aqui, ó, voluntário, fica aí. Bom, você é o meu garoto propaganda. Aí, ó, olha para ele. Pastor Bauro, eu tenho carro. Aqui, ó. Porque, de repente, você não é nem membro daqui. Mas Deus te tocou para você fazer essa caridade. Eis aqui o pastor presidente, que ama uma obra, que ama um concreto. Só Jesus na calga, um cimento. Ainda bem que não tem alergia, porque Jesus, quando cura, cura mesmo. Tem glória aí, igreja? Tem glória aí, igreja? Pastor Humberto Barbosa, que prega, que... Esse é uma bênção, gente, é uma glória. Martinha, é o pano de prato. Faz assim, Martinha. A gente, em nome de Jesus, abençoa a Martinha. Quanto que é mesmo, Martinha, o pano de prato? 4 por R$15, que maravilha. Então, para a minha alminha que eu trouxe, por favor, entregue 4 panos de prato para a Paula. Paulinha, tu vai levar de lembrança dessa igreja, tá? Eu ajudo a Martinha e você vai com a lembrança dessa casa, dessa igreja, tá bom? Irmãos, ajuda a Martinha, essa cantora é uma bênção do poder de Deus. Esse pano de prato é bom mesmo, tá? Porque eu já comprei vários. Já comprei, sei lá, uns 20, uns 30, porque toda vez eu compro, entendeu? Então, vocês abençoam ela, né? Tem glória aí, igreja. 3 glórias a Jesus, glória a Jesus, glória a Jesus, glória a Jesus. Aí tu olha para teu irmão e diz, trabalho bom se divulga. Então traga alguém quinta-feira, na segunda-feira, pastora Raquel, na consagração aqui, toda segunda-feira, 8:30 da manhã. Meu Deus, quem prega segunda-feira, pastor.